Fala pessoal, começando mais um vídeo com vocês nessa quarta-feira, exatamente, mano. A gente vai fazer um Niobe, mano. Tá aí o Mamador aqui, ó. Ele fala que não ama, olha lá. Já deixa aquele like, inscreve no canal, ativa o sininho, mano. Mano, lá eu vou ter que botar a roupa, tá tudo bagunçado, velho. Eu tô achando que nem vai ter esse Niobe hoje, mano. Olha só o que eu vou falar pra vocês, hein, mano. Do nada eu vou ter que fazer algum corte. Vai, vai, para não, para não. Vai. Acho que no caminhão. Arma aí, idiota. Com a K. A K, tá de boa, tá de coletão, tá tranquilo. Pô, a gente não comprou uma parada lá com o Querinho, velho. A gasolina, velho. Pra quê? Porra, ninguém tá passando perto do posto comprar uma gasolina, né? A gasolina a gente pode jogar ela num canto e fazer uma linha. Quando tiver muita polícia, dá um tiro no chão e ele pega fogo lá, tá ligado? Aí é um lance bom, velho. Não tem nada. Se fizer isso aí, vamos dar bom. Vai. Já tá aqui, chegamos aqui. Estamos chegando aí. Tá bom. Para aí, cara. Pra trazer a gasolina. Gasolina, mano. Safe, guys. Vamos botar a roupa, vamos fazer tudo certinho aqui, tá ligado? Deixa só os caras chegar ali, mano. Pegar colete, pegar arma, pegar tudo, mano. Bando de trouxa do caralho, velho. Alguém aí. Ah, que roupa é essa, velho? Você é mergulhador, velho? Você é louco, vocês não estão ligados, não. Caralho, mergulhador, velho. Mergulhador não, ui, mano. Você aqui é um respirador. Que mandou... Tá, porra, como assim, mano? Você vai ser exposto à radiação lá, irmão. Tem máscara ali, não pode dar massa. Não, deixa, eu vou pegar ali. Deixa os caras chegarem com a arma aí, colete. Que se não tiver arma e colete, eu nem entro, porra. Tá louco, eu sou pediaço. Deixa os caras virem, guys. Já deixa o like, serve o canal, ativa o sininho já, hein, mano, caralho. Hoje vai dar bala, hein, mano. Igual ontem, eu nem tirei ainda a tatuagem, mano. A gente vai fazer essa parada ainda, velho. Pra não dar merda, já volto. Ué, já fez, já? Quem puxou a parada, mano? Meu Deus, velho. Negociar o que, filho? Mano, vocês não fizeram isso, não, né, velho? Meu pai do céu, mano. Porra, alguém foi pegar munição no chão. Como que rouba algo sem ter a C4? A gente vai ficar preso aqui, velho. Você vai ficar preso aqui. Mano, vamos vazar daqui, porra. Vamos vazar, mano. Já era. Vamos sair pela montanha aí na frente. Já na porta aqui da frente, aqui, ó. Tanque? Fazer merda, velho. Caralho, que merda foi feita, mano. Foi a porra do Alec que iniciou a parada, mano. Foi, mano. Se tivesse mais, tinha ido embora, mas com a munição a gente tem que ficar aqui. Contaram se querem negociar, lá. É, depois que atira. Vai. Tem que negociar, mano. Vai ter que negociar essa porra aí, vai. Fizeram merda, vai negociar, velho. Pode negociar, pode botar pra negociar isso aí. Posiciona aí, rapaziada, se posiciona aí. É da frente, filho, com a cara aí. Vai lá, negociar lá. Já tá negociando. Se eu ver um tiro, eu mesmo mato você. E aí, pra mim, velho? Meu Deus do céu, velho. Eu não tô acreditando que esses moleques fizeram isso, velho. Ai, velho. Queria muito entender que negociação policial vai dar uma C4. Eu quero entender essa. Vai preparando, rapaziada. Eita porra! Beleza, só ir lá, velho. Aí, rapaziada, vai preparando aí. Vambora, tio, vambora. Vou ficar aqui não, sou idiota, mano. Vai, continua. O que essa porta aí faz? Vai dar tapinha que não sei o que. A mira vai dar tapinha que eu não sei igual o que, tá? Vambora. Vem pra aí, por rádio. É por aqui não, velho. É onde, porra? Era ali, porra, né não? É ali. Ai, mano, será que tem que estourar também? Essa aqui, velho. Tem que estourar também, não tem não? Estoura aí, cadê o cabeção? É aqui. É aqui mesmo. Tem uma porta pra estourar. Chega. Vem, Alec. Não vou entrar não? Como é que é? Eu acho que é 4. Ué, mano. A gente já tá aqui dentro já, tio. Que essa porta tá fechada? Sai daí. Oxi. Que porra é essa? Sai daí, burro. Sai daí, a porta. A porta aí, velho. Aí, ó. Quase que eu morro, tio. Ué, mano, a gente já tava aqui, velho. Não. Entendi, foi nada, mano. E aí, dentro aí? Aqui, ó, tem que ser essa aqui também. Não entendi nada, explodiu, mas ela já tava aqui. Entendi nada. Botou aí, pô, você botou aí? Não. É ali, mano, a parada é ali. Não aparece, tá aparecendo. Não, mas vê se vai, pô. Tá aberta já, pô. Tá não. Tá aberto. Papai Noel aí que tá fechado também.
Aí abriu, abriu outra, abriu outra. Vambora, vambora, velho. Agora onde que a gente tem que ir, mano? Tem que vir pra cá, continua. Continua vindo pra cá, pá. Vê se consegue botar C4. Mano, tá dando mó problemão, velho. Tá aberto, é. Você abriu, mas fechou, mano. Tá aberto. Tá aberto não, velho. Tava aberto, agora fechou. Oxi. Vambora, vambora. Aqui é o que? Lugar que rouba. Calma aí, vamos continuar aqui, ver até onde que vai. É aqui, ó. Eu quero ver se tem mais alguma coisa trancada aqui, filho. Você é louco? Ficar preso. Aqui tá aberto. Tá safe, mano. Acho que tá tudo aberto aqui já, hein, guys. Tranquilo aqui, tranquilo aqui. E aqui é o último local que tem, mano. Tá tudo safe. Acho que agora sim, mano. Agora dá pra roubar. Bom, tá tudo aberto agora. Conferir aqui. Fica aqui, filho. Olha aqui. Cruza comigo aqui. Cruza a porta aqui comigo, pô. Cai pra trás então, mano. Fica na frente, vai ter suicídio. Não, fica aí nessa posição. E aí, como é que tá o roubo aí? Tá tranquilo, hein? Aí, na frente do suicídio, mas tá só eu aqui na frente. Que tem aí dentro aí? Isso, daquela que eu demorou quanto tempo você acha que você faz isso daí? Ah, uns 500 segundos, velho. 500 segundos? Ah, porra. Fica aí, mano. Não tem proteção. Tem que fazer proteção do cara que tá roubando aqui, velho. Toma pra trás não. Aqui não tá roubando posição. Já, cara, posiciona os caras naquela posição lá na frente lá. Vou ficar bem aqui, que aqui dá pra ver os policial, tá ligado? O que é? Dá uma armadinha. Cala a boca, seu trouxa. Eu que não vou ficar nessa parte aqui, tá doido, mano? Aqui é morte, mano. Bora lá pro fundo. Consegue te ver lá de fora, mano. Caralho, aí é blindado, mano? Blindado, o cara tá lá dentro. Ah, esse, hein, tio. Bora, esquisito. Vambora. Eu achei um ponto cego, vem aqui, vem aqui. Tem um ponto cego bem aqui, ó. Pega, vara, trouxa. Atira aí, atira aí. Fala, caralho. E aí, vocês entrarem no meio aqui, ou vocês estariam no meio de nós dois aqui. Mas como é que a gente vai fugir, pô? Aqui é um ponto cego, se liga. Tem como. O Colan é gigante. Cadê tu, BH? Eu tô deitado, velho. Ó, aqui é um ponto cego, ó. Você passou direto, pô. Aí, ó. Cadê o PM? Cadê o PM? Fica aqui, ó. Você fica aí, eu fico aqui, ó. Fundão mesmo, viu? Eu vou ficar lá no fundão mesmo, pode crer. Mas isso vai tomar muito aí, não, ficando aí? Só cair a porta, eu vou ter que ficar. Rapazão, acho que teu colete tá aqui. Pô, eu tinha que ter a gasolina, mano. A gasolina não ia ajudar muito nós, velho. Caralho, que merda, velho. Vambora, vambora. Pô, tá uma neblina da porra. Aí não abre, não. Tá uma neblina do caralho aqui, velho. Pra mim tá de boa. Que isso, mano. Não consigo enxergar quase nada, velho. Pega o colete com pinta de pistola e deixa o pistola no fundo, tá ligado? Porque você pede AK, porra. D36. Vambora, vambora. Mano, os caras vão entrar aqui daqui a pouco, véi. E o bagulho vai ficar louco. Vambora, vambora, mano. Aí, eu vou ficar nesse lugarzinho aqui, tio, ó. Se qualquer coisa eu corro pra cá, mano. Qualquer coisa eu volto, correndo. Vambora, vambora. Eu vi o caminhão mexendo ali, mano. Os caras vão vir, véi. Vou indo lá na frente e vou vindo voltando, tá ligado? Que eu já sei mais ou menos onde que eu vou ficar. Que eu tô, Maicão. Se você for correr lá pra trás, eles conseguem te pegar, ó. Aqui no canto. Tirar já, né? Sim, se botar a cara, você toa. O BH falou que essa parede tem BO aí, mano. Onde é que eu tava negociando? Essa parede tá BO, mano. É foda, velho. Como, velho? Aí fodeu. Porra. Quanto tempo aí? Quanto tempo aí? 50 segundos. Pode atirar ou não? Em 50 segundos a gente vai roubar a parada. Viado, irmão. Apareceu no seu campo de mira, atira. Vamos ver aqui, vamos ver como é que tá aqui o negócio. Os caras já estão podendo vir, mano. No Niobe, velho. Meu Deus, isso vai dar ruim. Parece que eu tô sonhando, tá ligado, velho? Eu tô sonhando, mano, eu não sei se tá acontecendo, eu tomei sonâmbulo, velho. O show pela direita lá já. Tiraram, Pega, pega aí. Vamos ver. Daqui a pouco a gente vai recuando, tá ligado? Só vou avançando um pouco. Depois eu vou recuando. Eu tenho uma visão da porta aqui, vou passar a calça que os caras entrarem. Tô na esquerda. O sapato geral, velho. Ah, tem um lá na direita já, um sozinho lá. Tira o sapato, não, senão vai ficar quatro pés, porra. Vai crescer dois pés em você. Fica aí, BH, fica aí, BH. Vai crescer dois pés, mano, aqui tem outro. Aqui quando os caras entrarem, você me fala que eles vão entrar na minha mira. Ó, guys, vou ficar bem aqui porque é blindadão, tá ligado? Os caras não vão conseguir me atirar, velho. Tem que pegar os caras aí na frente. Ó, ali tem um ali, pá. Ó, tá, tem um na direita, um na direita. Que é, moleque? Porra. Ele tá com sapatos de sapateado aí. Ah, é o meu sapato, é o único que eu tinha. A bala tá comendo, ó. Rapaziada, o que tá de pistola tá na frente, impressionante, né? 4 milhões aqui comigo. Exatamente. 4 milhões aí, a gente conseguiu pegar já, hein, mano. Nossa, a gente vai ter que sair daqui com esse dinheiro, velho. Senão vai dar um prejuízo do caralho, velho. Quer dizer, a gente tem grana, tá ligado? A gente já tem a graninha. Tem quase 4 ali, mas. O mais 4 é grana, fi. Ficou fechando aí, pô. Ele não pode usar rádio. Caralho, velho, esse negócio dá mó tensão, velho. Você é louco, tio. Rapaz, ela tá comendo lá fora, mano. Tem gente na frente, só não pode falar. Todo bagulho, viu? Caralho, velho. Que negócio tenso, mano. Fi,
fica lá, ó, fica lá no fundo. Se os caras invadirem, eu vou correr pra lá, tio. Aí tu me, tá ligado? Dá cobertura, pô. Mas será que você tá com 4 milhões aí? Tô. Mano, fica, você tem que ser o último lá, fica esse dinheiro. Fechou. Os caras me pegou, você fala tudo. Caralho, 4 milhões, velho. Você é louco, tio. É muita grana, velho. Não, estiraram. Eles tiraram pra poder se esconder lá dentro. Esquisito antes de tudo acontecer, velho, por favor. Caralho, que idiota, velho. Dá uma mamada pelo vidro blindado aí, BH. Vai lá. Pode brincar, caralho. Fica posição, porra. Os caras entrando aí, o comédia. Ixi. Fica posição, seu trouxa. Pode tentar explodir o caminhão, tá? Não confio muito, mas... Tudo atrás do caminhão. Então, ô, pega a visão. Tenta dar um tiro aí no caminhão. É, entre a roda com o paralama, viu? Pra ver se vai descer a gasolina. Cuidado de botar a cara à toa. Acho que o nosso caiu, pode... Calma. O nosso caiu, parece. Foi nosso do caminhão. Parece que caiu alguém nosso, velho. Caiu ali o corpo. O Rusão passou a calma. Caiu. Fala pra eles não ruxar o caminhão. Nós não podemos deixar os caras dominar espaço aqui dentro, não, senão nós tá fudido, tá ligado? Você tomou um tapa aí você botar a cara. Você acha que eu vou botar a cara, porra? Eu quero entender o que tá acontecendo. Sai daí, idiota. Cuidado, hein, Zé. Você tá aparecendo aí, olha, Guedes. Tá pra mim, mano? Na minha visão? Então tá, se a minha visão foi agora do policial, você tá enrolado. Não empurra, não, porra. Olha aqui, vem cá atrás, ó. Calma, mano, eu tô dando uma olhada, só falar. A porta do caminhão abriu, mano, alguém deixou aberto. Não deixou o caminhão aberto, não, mano. Deixou nada, alguém abriu, fi. Alguém conseguiu abrir. Alguém abriu, velho. Se entrar, você rádio o piloto ali, mano. Alguém tentou entrar mesmo, velho, na moral. A pista tá furada. Eu vou rejar. Fica nessa visão aí, mano. Entrou, hein, ó. Tá atrás do caminhão verde lá, ó. Tá rajando. Desliga a luz, pera. Pegou um lá. Raja, pegou. Boa, cara. Tá, calma. Cuidado, você tá o BH aí, BH. Tira a cara daí. Calmou. Calma, tira a cara, BH. Você vai tomar. Vem cá. Mas calma, velho. Calma, mano. Confia. O cara atrás de você, idiota. Vai te atirar. Não bota não, Russo. Ele tá olhando. Voltou. Você e o Russo aqui, mano. Cuidado, vocês dois aí, ó. Você vai tomar ali do pilastra. Deixa eu ver. Mais um ali. Você pega 50. 50 tomou, o Russo tá na minha frente, mano. Caramba. Tô aqui atrás, como é que eu tô na sua frente? Não, 50, tira a cara, 50. Tomou, velho, tomou. Matou mais um? Boa. Tomou, 50 tomou. Pega. Calma. Mais um. Tá, calma, Russo, foba não. Joga demais, porra. Respira. Calma. Entrou dois, três. Ô, Russo, vem de fundo, Russo. Ele vai, puxou, rajou, tira a cara. Tira a cara. Fica na porta, esquisito, fica. Esquisito, vai lá. Quem tá indo? Polícia. Nossa, corre que eu estou aqui, velho. Corre, tio. Corre que os caras estão aqui, tio. Corre, mano. Corre. Posição. O da frente morreu o BH, Russo. Acho que eles caíram. Cobertura. Geral e posição no fundo. Não vai ficar todo mundo junto, não, velho. Faz couve aí. Morreu o pessoal lá da frente, ô? É, mas caíram bastante também deles. Bastante, caiu em 5, 3 por aí. E aí, só pra ajudar, mano. Alex, deixa eu aqui, fica lá atrás lá. Fica lá atrás, você e o coisa lá com o dinheiro. Fica o sem colete e o com o dinheiro lá pra trás, velho. Vocês são a salvação aí, tipo. Você não quer ficar pô, cruzado ali no. Na sala que tem ali? Entra aqui no jacaré. Será, mano? Vem cá, dá uma olhadinha. Tira no corredor aqui. Deixa eu ver. Tenta deixar essa porta aberta aí que qualquer coisa você cruza. Fica três fogos cruzados aqui nessa porta aqui, fi. Mas dá pros caras pegar a informação lá de fora, mano. Fácil, velho. Imagina aqui, não veio pra trás. Dá pra cruzar a mira aí, filho. Mas os caras pegam info aqui, ó. Fica aqui parado, ó. Pegando info. Ixi, a bala tá comendo ali, velho. A bala tá comendo. Minha mãe do céu, velho. A bala tá comendo, tio. Vambora. Só tá, acho que nós três aqui. Todo mundo lá? Acho que só tá nós três, velho. Sai daí, você tá apertando a cara aí, porra. Maicão, jacaré, já foi? É, já tão aqui na frente já. Tá, fica um no bagulho lá. O outro fica lá do outro lado, esquecido. Fica do outro lado lá. Porra, fica ruim pra mim ali, velho. Vou entrar na salinha. Não, pra mim os caras já tá ali, né, velho? Já, tá aqui. Cuidado aí. Aí, paizão. Sai daí, paizão. Aí você vai tomar. Cuidado aí, Cidido. Sim, ele tá mirando. Se ele escorrer, eu vou meter lá.
Caralho, que pesadelo, velho. Meu Deus, mano. Eu vou ter que procurar um médico, velho. Tá tendo muito pesadelo, velho. Cê é doido, mano. Caralho, ainda bem que foi pesadelo essa parada, velho. Nossa senhora, mano. Calma aí. Deixa eu ver como é que tá meu olho aqui. Tô meio embaçado. Olha só, tá no vidro. Eu tô olhando meio embaçado, ó. Caraca, velho. Que pesadelo louco, mano. Cê é louco, velho. Como que ia fazer um nióbio daquele jeito, mano? Aquilo ali tá tudo errado, imagina, até a polícia usando tática de CS, porra, é porque eu jogo muito CS, tá ligado, mano? Então no meu pensamento eu falei, caralho, será que a polícia tá usando tática de CS? Pra dar trade kill, tá ligado? Vai lá, você morre e depois eu pego o outro cara que sobrar. Caralho, velho, ainda bem que foi sonho, mano, cê é doido, mano. Vamos sair aqui, cê é louco, deixa eu ver aqui no rádio, cadê os caras, mano? Rádio F, não sei como. Alô? Passa a visão. Ah, acabei de acordar um pesadelo do caralho ali. Fala aí, o que que é? Você tá onde? Eu tô aqui perto de um carro merda que tá perto da sua casa. Calma aí que eu tô indo aí, calma aí que eu tô indo. De que é esse carro perto da sua casa aqui? Vou resolver. Seu portão arrombado, alguém te arrombou aqui, hein? Não arrombou só nada. Alguém te arrombou aqui, mano, ó. Eu não sei quem é não, tem um carro paradão aqui. Placa 47FV. Conhece? Eita porra, abriu o porta-malas do cara, tinha duas AK, mano. Ué, é vocês aqui, mano? É esse carro de vocês? Calma que tô indo mais um vozão aí. Vim logo. Eita, porra. Será que tem alguém aqui, mano? Calma aí. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, tio. Caralho, velho. Cadê? Tem não. Tem ninguém aqui, não. Será que os caras vão me ver aqui? O paradão aqui, velho? Vocês estão onde, mano? Os caras ali. Será que eles vão me ver aqui em cima? Se liga. Eu acho que não vê, não. Acho que não tá vendo ainda, não, velho. Eu tô bem camuflado aqui, velho. Ó, não conseguiu ver ainda aí, ó. Tá aberto? Bora desmanchar essa porra. Tá aberto, mas vai desmanchar como, mano? Desmanche mais. Você vai levar o carro pra onde, seu idiota? Mano, esse carro é muito rápido, velho. Tem um cara que saiu correndo lá do outro lado agora, mano, eu vi. Cadê? Acho que é o dono do carro, ele tá fugindo lá por cima de preto. Lá por cima. Aqui. Aonde? Acabou de subir lá por cima, lá. Aqui, idiota. Nessa reta aqui. Nessa reta aqui ele foi. Pega ele, tem que pegar ele, hein, mano. Mado. Ele tá por aí, eu não sei, ele que saiu correndo aí, todo de preto. Mado, vozão. Tá por aqui, mano, eu tô ligado. Ninguém aqui não, velho. Tem, eu vi. Tem ninguém aqui não, mano. Eu vi, eu não sou idiota. Ele tá por aqui, ó. Mentira, hein. Ele tá em alguma moita, Fica olhando, cuidado, hein. O cara tava aqui, eu vi, mano. Eu vi o cara passando. Eu não sou doido, velho. Ele deve ter corrido já, mano. Lá pra área da garagem, alguma coisa. Me dá amor, então tá. Por que você não pegou o carro dele e ficou dando a volta? Parece que é burro, mano. Você falou que era furar, não falou que era pra ir atrás. Eu não sei. Eu vi o cara de preto correndo aqui, mano. A placa nós tem. Vai que ele tá pegando o carro dele lá. Bora chamar a polícia e pedir pra pegar a placa dele pra nós? Falar que esse carro tentou assaltar chama, nós. Chama a polícia, vai. Chama, tem nada aí não de errado, né? Olha os carros, vê se tem alguma coisa de errado. Um bagulho pra te atualizar aí, pô, informação. Deixa eu ver se tem alguma coisa de errado aqui. Chamou, idiota? Então, chamei, isso aqui é um carrão, hein, mano, olha isso. É, tiozão, agora a gente vai saber de quem é. Vou atualizar um bagulho pra tu, que atualizou o BH aqui, pô. É o quê? Tu tava com nós ontem naquele bagulho lá, que teve lá no MC, tu lembra? Lá em cima, entendeu? Que tem? Aí que aconteceu? Naquela hora que tu fugiu, a gente não tinha morrido não, pô. A gente ficou tudo vivo. Tá tudo com a gente as coisas e o russo, os caras tinham dado uma facada no russo, tá ligado? Ué, mas eu falei no rádio e ninguém me respondeu, tá caralho. Oi? Eu falei no rádio e ninguém me respondeu. Não, então, ele tá no hospital russo, pô. É por isso que eu vim aqui falar com vocês pra ir lá visitar ele, tá ligado? Que ele. Ah, ele tá no hospital, velho. Ué, mas a gente tá vai lá era. Então, mano, mas. Vamos resolver esse negócio do carro aqui, a gente já vai direto lá ver então. Beleza. Demorou, calma aí. Guys, calma aí, deixa a polícia chegar aqui, mano. Vamos ver esse carro de quem é, fi. Polícia chegou, guys, a polícia chegou, olha lá. Vai, um cara ali todo de preto ali, mano. Será que é ele que eu vi correndo? Será que foi aquele cara ali que eu vi correndo? Aí, pode ser esse cara que eu vi correndo, hein, de boné aí. Tá, mas a gente chamou a polícia. Nossa. Pra trocar uma ideia aqui, o que tu tá fazendo aqui do lado? Eu chamei a polícia porque na hora que eu acordei e saí da minha casa, um monte de gente veio correndo atrás da minha casa. Então aí que é o problema, mano. É o problema. Ó, eu cheguei aqui, aquele carro parado na frente da casa do cara. Aí eu não entendi nada. Aí do nada eu vi você correndo. Pronto, é um carro bobo, vai explodir aqui. Eu chamei a polícia, pô. Calma, estou sozinho aqui.
Só tá sobrando, mano. A gente chamou também, assim, pô, porque o carro tá parado. Aquele carro ali é seu? Atrás de mim ali, mano. Aquele carro é seu? Não, nós chamamos pelo mesmo time. Não. Então, a gente achou que era alguém que deixou o carro ali e saiu voado, né? Então, alguém de preto, mano. Senhores. Qual carro? Aquele carro é preto ali, ó. Qual? A BMW? Vou aguardar um pouco que tá chegando uma unidade. O da que tá na rua aqui, ó, da rua. GTR. Exatamente. Mas não é meu não, pô. Então, acho que é o problema, porque parou do nada, você ia correndo, não entendi nada. Por isso é que vocês, eu achei que vocês estavam atrás de mim, tá ligado? Só não, realmente a gente tava querendo saber se você era o dono daquele carro. Tranquilo então. Não, mas aquele carro não é meu, nem condição. Ah, então tá tranquilo, então tem que ver de que é aquele carro, aquele que tá ali. O doutor aqui pode até dar uma olhada ali pra ver se a placa é minha. Chegou duas unidades. Olha, doutor. Mano de vermelho aí, vê se tem calcinho aí. Vamos ver aqui, agora vocês... Tá, você... Você realizou o chamado, né? Na verdade foi nós não? Foi você que chamou não? Eu entrei correndo na minha casa ali e liguei pra polícia, tá ligado? Um chamado de um possível assalto. Isso e outro de um veículo que... Exatamente, que a gente achou que era dele o carro. Por isso que a gente chamou aqui. A gente achou que a gente ia ser assaltado, né? Um cara de preto e o cara tá correndo. Ah, dá uma olhada de ver de quem é aquele carro lá, ó. Que ele tá parado ali um tempão já. Vou dar uma olhada ali, chefe. Aí o de vermelho viu o cara de preto correndo lá pra trás, lá, o touro de preto, e não falou, acho que é isso. Chama a polícia. Ah, eu achei estranho, tá ligado? Saiu correndo. GTR. Não, o preto. Da rua ali. Eita, desculpa aí. Eita. Problema na mente. Opa, isso aí, tem que prender ele mesmo. Qual que é o carro? É o carro que tá na rua. O carro na rua que a gente chama. O carro que tá na rua tá ali, esse aqui, ó. Oi, Chive, faz o seguinte. Puta que pariu, tá de polícia, velho. Meu Deus, mano. Sim, foi nós. Posto assalto. Pô, era só um carro, mano. Tudo que dá problema, tio. Ô, doutor, vai vir a polícia todinha mesmo. Eu não entendi também, foi falado que não era mais necessário. Mas a polícia conta mais melhor. É melhor que mexer mais rápido aí. Vem cá, ô doutor, foi o seguinte, nós chamamos a polícia pelo suposto que aconteceu. Meu amigo aqui me ligou que tinha um carro preto parado na frente da minha casa e um cara de preto saiu correndo de dentro dele, escondeu dentro da moita. Não aumenta a parada não, que eu nem falei que o cara saiu dentro do carro, não. Não, mas eu falei que eu vi o cara correndo. Ah, então, eu entendi dentro do carro, mano. Não foi dentro do carro, eu vi ele que saiu correndo. Mas eu vi ele sair correndo. Nós vamos estar verificando a placa ali. Oi, Chive, agora, se ele saiu de dentro, eu não sei. Quem é o dono daquele carro ali, aquele Nissan? Então, é o Nissan mesmo. O preto ou o branco? Preto. Mas o preto ali. Então, é o preto, é esse que a gente não sabe de quem é. É o preto que tem que checar a placa lá em cima. Você tá vendo, né? Que diz não, ele, eu já ele vi, que vi um cara correndo. Eu já vi de quem é aqui. Vocês não conhecem o dono do carro, então? Não, tá paradão ali. Quem é que tá mascarado? Ele aí tá mascarado, mas é estranho ele tá mascarado. Ele diz é... ele que tomou um chá. Ele é empresário, Steve. Ele é empresário. Ah, o empresário. É empresário, Steve. Diz ele que empresário pode ficar mascarado? É porque devido à grande contribuição do Butarei com a cidade. Eu achei um monte de cara correndo atrás de mim, eu não ia sair com a minha cara moça. Ah, tá. Tranquilo, tá. Essa questão do tipo, certo? O chamado aqui, pelo visto, já foi esclarecido, então, né? Sim, o problema é só aquele carro ali, pra eu saber o que tá acontecendo ali. Sabe o que é que tá sendo estranho aqui, Chive? É porque a gente sabe quem é o proprietário daquele carro, a gente sabe onde mais ou menos o proprietário tá, entendeu? E sim, do nada o carro dele apareceu aqui, o indivíduo tava de moto aqui, que a gente viu ele anteriormente aí. Sim, então, eu acabei de chegar. Entendeu? É isso que eu tô achando estranho. Como é que o carro dele veio parar aqui? Se foi ele que trouxe, se foi alguém que trouxe. Eu acho que isso aí então, é um caso pra Carmen Sandino. Então, aí você tinha que ir atrás desse cara e saber, não, doutor? Esse cara aí vai saber, mano. Tô dizendo nada. Tô dizendo que é um pouco suspeito os senhores estarem aqui, o carro tá por aqui também. Você tá querendo botar crime no nosso bolso, doutor. Tá de brincadeira. A gente chama vocês e aí você acha que a gente roubou o carro, pô. Mas deixa eu te passar a visão ali na frente do meu carro, ali no retrovisor. Caralho, a gente tenta ajudar e a gente quase se ferra, mano. Sim, então, é isso que ele quer falar. Ele viu um cara de preto correndo. Eu não sei se é esse ou pode ser outro, entendeu? Bom, então vamos fazer o seguinte. A gente vai estar levando aquele carro ali pra DP, se ele tiver aberto. Isso. Ele tá bom. Vamos estar tomando as medidas cabíveis aí. Os senhores podem estar se retirando do local. O sargento. Tranquilo. Vamos ver na DP. Aí a gente vai ter que fazer tudo. Aí vamos levar pra DP lá e... Deixa eu ver lá se tá aberto. Qual o nome dos senhores aqui? Só pra eu ter uma aproximação aqui dos senhores três aqui.
Nem o cara. Ué, dos três, porque o dele não vai falar, não, doutor? O nome dele? Não, ele fez um chamado pra gente, a gente sabe. Mas a gente também fez, doutor. Um deles também fez aqui, Chico. Então, mas eu não sei qual dos três foi, né? Ele acabou de falar que ele fez o chamado. Sim, o rapaz ali de boa. Tudo bem. O senhor tem que passar as informações pra ele, ó, porque ele já tá querendo acusar nós aí, ó. Eu não tô querendo acusar não, cidadão. Eu só tô falando dos envolvidos aqui, porque se tiver alguma bronca, aí eu digo pra os senhores, olha, aconteceu de tal modo, entendeu? Eu só tô falando porque se tiver alguma questão, algum rolo, entendeu? Porque ele é empresário. Alguma coisa dos senhores, eu vou investir, eu também investi em bolsa de valores, sou empresário, pô, financio várias coisas aí, não uso máscara. Pronto, então é isso mesmo, vou tá levando o carro dele aqui, a moto aqui, da polícia militar, tá bem? Correto, bom trabalho pro senhor, senhor. Obrigado aí pela colaboração, viu? Tá que pariu, vai tentar ajudar e quase se ferra, ô, mano. Agora o Russo tá vivo, pô, bora lá. Meu Deus do céu, velho. Olha o 50 aí, ó. 50? Deve ser. Tu vai lá agora no hospital? Vou lá. Valeu. Guarda sua moto no estacionamento. Então, só queria, né, falar aí que se for alguma incômoda aí, desculpar vocês aí pela polícia, mas é que eu também reachei, tá ligado? Que. Tô ligado. Como é que ele se tratou nós, né? Que o senhor poderia ficar com máscara e nós. Como se fosse ninguém, né? Não, é por causa que eu vi vocês correndo atrás de mim, tá ligado? Aí eu já entrei pra dentro da minha casa e botei uma máscara, né? Por precaução, né? Pode crer. Tá tranquilo. Aí, qualquer coisa aí foi mal aí pelo que aconteceu. Já é nóis, tá tranquilo. Esse cara acho que é policial disfarçado. Eu tenho certeza que esse cara é PM, velho. Aí, tá em alguma rádio aí? Tá em alguma rádio? O cara lá é PM. 151. O carro é dele, né? Ele carro é dele. Eu peguei a placa, só foi de burro. Aquele carro eu tenho certeza que deve ser dele. É dele. Ele é PM, já trabalhei com ele, pô. Aquele cara ali é PM, tenho certeza, mano. Vem com esse papo de empresário pro meu lado, tá louco? Empresário pode usar máscara, eu nunca vi essa lei não, filho. Esse cara tá ali, tá investigando nós. Você quer postar o quê? É, exatamente. Então já fica esperto aí, nada de arma ali. Coisa, né? Nada de arma naquele local. Ali, tem que passar ele, né? Não, mas a gente vai passar ele, cara. Tem informação que ele é alguma coisa ali. Eu já sei onde que ele mora, você já sabe. Então a gente vai dar um jeito. Se ele morar ali mesmo, né? Ah, ele mora. Ele entrou naquela casa. Da frente da nossa ali. Vendo o carro, cidadão. E aí, a gente tá querendo visitar um cara aí. Um trouxa aí, tomar Isso, exatamente. É assim mesmo, é isso. Ah, chega dando soco, assim que é bom. É só vocês seguir reto aqui, sabe? Tranquilo. Sim, só seguir reto. Aqui, ó, pode me seguir. Volta aqui. Fala, doutor. E o cara tá morrendo? Já tá morto? Como é que é o negócio? Não, tá vivo. Ah, que merda. De cadeira, vamos ver. É aqui que ele tá? Ô, louco, aí sim. Porra, velho, tá fazendo ginástica já? Olha o trouxão aí, cheio de ódio. Olha o cheio de ódio. Qual é todo mundo? Aê, mas o que aconteceu? Ah, irmão, depois daquele rolê lá, tá ligado? Pô, cara. Dois caras me chamou pra trocar uma ideia. Sim. Eu cheguei lá, fui atacado pelas costas, mano. Eu só acordei aqui. Caralho, achei que você tinha morrido, chamei no rádio, ninguém respondeu, porra. Ah, mano, tá doido. Os caras foram uma sacanagem. Já doutor, irmão, é só conferir a cicatriz que deixaram aqui na facada que eu tomei. O jacaré empurrou a arma, mano. A arma bateu em mim, eu bati a cabeça numa tora de madeira e apaguei, mano. Por favor. Caralho, mano, você é igual da tora, então, né? Quem que é o cara mascarado ali, tá com você? Né? Caralho, batendo na torinha, né? Deixa eu ver meu peso aqui por enquanto aqui, então. Pode tá tirando a camisa aí? Cadê? Ali, a máquina vai parar de funcionar aí, ó. Aê, caralho. 208, tá safe, 208. Quem entra aqui no bagulho, o cara mascarado ainda. Tá bom, já tá em pé já aí, ó. Boa. Confere aí. Tá de boa, tu tá bem, tá tranquilo. Vou ficar aí em cima aí, não. Deixa o médico trabalhar aí. Caralho, olha só esse quadro aqui, vale grana, hein, mano. Ele tá rindo, pô, tá vendo? Olha a cara dele rindo. Olha o sorrisão com o gato. Ele cruza a perna bem. Bora, pezinho. Bora, senta aí. Você tá aí em que, mano? Tem nada aí? Ih, tá com a patinha quebrada. Vambora, galera. Fazer outra parada aqui e já volto, calma aí. 10 mil depois. 10 mil o que, mano? Você acha que eu vou deixar o idiota dirigir minha moto, meu carro, mano? Deixa eu entrar aí. Você não sabe onde é, não, cara. Você sabe, não. Onde é o que, moleque? O local lá que nós vai, eu sei onde é. E aonde que a gente vai, então? Ali na frente, ali. Só que tem que virar umas 10. Mas o que que tem ali na frente, irmão? Só vão. Entrei. Puta que pariu, vai, chofé do caralho, vai. Vai. Esse
Caraca, menino, espera, porra, vou esperar os caras lá. Não, o piloto de Fórmula 1, esse aí é o piloto de Fórmula 1. Não, espera, desgrama. Eu tô esperando. Bora, bora, bora. Fala atrás, fala atrás. Oi. Tá meu, pode ir, pode ir. Minha orelha tá meio muito ali, ó. Caralho, 2 horas mandando o BH voltar e ele indo embora pro posto, velho. Tá de boa, tá de boa. Cadê? Segue aí que a gente vai em algum lugar que o idiota falou aqui. Qual lugar, mano? É na nova favela aí, que parece que supostamente tá ali na nova favela, dizer que tá uma nova favela aqui. Eu ouvi falar, eu ouvi. Ué, mas essa favela aqui foi onde a gente treinou, porra. Aqui não é favela não, aqui não é treinamento. Ah, eu ouvi falando. Só vou lá conferir. É ali dentro do Zancudo ali? Olha lá, olha. Não, é lá na frente, lá depois. Ah, lá na frente. O carro vermelho aí é lerdo, hein, mano. Nem tô vendo mais vocês, velho. Eu sei, perguntei bosta, se ele liga o farol de trás, eu tenho que poder ver. Fica andar mais de boa. Meu carro é bom, hein, mano. Meu carro é foda. E até agora eu não sei onde você tá indo. Vai indo, vai. Aqui na frente aqui, ó. Eu ouvi falar, velho. Aqui, ó. Aqui na frente tá a favela? É, era pra estar aqui. Não é aqui não, velho. Pô, eu tô falando pra tu que é lá perto da favela da VK, do mesmo canto lá. É não, velho. Do... Aqui? Você viu favela aqui? É. Você vai bater no meu carro, idiota. Eu nem bati. Ó, não, você vai apagar essa porra aí. Já tá arranhado já. Ô, Bela, você tá me escutando, Bocó? Tô te escutando, velho. Ouvi falar que é aqui vai mesmo. Calma aí. Tem carro ali na frente, eu acho que eu vi. Vai, idiota. Calma aí. Vai devagar. Eu acho que eu vi um carro na direita ali, velho. Então, ouvi falar que tá aqui embaixo, aqui, ó. Acho que eu tinha visto um carro aqui na direita, mas tá de boa. Tem certeza que é por aqui, tem favela? É, eu vou até conferir aqui no meu celular de novo. Ah, não é aqui, é onde? Quem tem 100% de certeza? É lá onde era o MC, o cara me disse que derrubaram lá, os caras morreram tudo ontem, derrubaram lá. Ah, então bora lá então. Lá. Caralho, olha aquele lugar que a gente tava, derrubaram lá? Nova, caralho. Derrubaram lá, é, então. A gente matou os caras tudo ontem. Beleza, beleza, tá pertinho lá agora do local. O Russo era amigo dos caras, pergunta pro Russo, a gente deve saber. Caralho, Russo, os caras fizeram uma favela lá onde que era seu local lá, mano. Ah, o Vozão. Diz o Vozão aqui que é lá agora a favela, tem uma favela lá. Então, tem um bagulho aí. Passar aqui por cima, escrito, será que você tá... Não, vai reto, vai bom. Vai direto. Não procurei mais MC não. Calma, velho. Vou dar uma olhadinha lá então, vamos ver lá essa favela aí. Eu já vou entrar lá dando tiro já, aí a gente vê como é que é. Pode crer. Por isso a gente dizimou o motoclube, tá ligado? E agora tem uma favela lá, guys. Esse é o problema, mas na real eu saí correndo. Meu Deus do céu, velho. Ah não, velho. Ah, vai pra casa do caralho, velho. Vai dirigir porra nenhuma. Olha aí, mano. Vai dirigir mais nada não, essa porra. Vai pra casa do caralho, velho. Moleque lixo, velho. Ainda vai atrás pra deixar de ser bicho. Qual a velocidade dessa BMW? Como é que eu saio dessa desgrama aqui, velho? Agora deu um... Calma aí, mano, que a gente foi engolido pelo chão aqui. Quer ver como é que sai desse lugar pra cá do caralho também? Não sei nem pra esse carro tá aqui, velho. Quem tava no pior? Caralho. Não era nem pra ter dado isso aqui, vambora. O chão engolir nós, velho. Tô dizendo que a diferença é que tá perto do volante. Mais ou menos aonde que fechou? Não, que lixo. Não, já tá indo, já. Tá passando perto onde do processamento aqui da nossa parada. Ah, nós aqui. Bora. Agora tem motorista aqui nessa parada aqui. Vambora. Deve ser muita mamação, aí você perdeu a dirigibilidade. Porque me mamou lá, ficou caladinho lá me mamando no banco da frente. Sim, ficou manjando tua parada aí, viu, filho? Daí olhou pra frente, tava caindo. Fiz que tava no banco de trás, seu trouxa. Ah, então, tu olhou pra trás pra ver o bagulho dele aí, aí caiu o carro caindo. Por acaso, meu nome é velho Brocha, né? Ah, aqui o bagulho é mais duro que um ferro. Como é que, onde que vai aqui? Ah, é, virou a direita. Cadê, mano? A favela? Eu tô vendo, não mudou nada não. Meu Deus, mano, dois caras que tem uma opinião correta, hein? Não, um é no Norte, outro era no motoclube. Sendo que ele só voltou aquela do Catavento. Você é da época do Catavento lá? Nossa, será que é lá, mano? Eu sei de que era, hein? Achando que é essas aí que já teve na cidade. Eles só reabriram os barracos. Vamos dar uma olhada no catavento. Não, ninguém. O cara que vai morar. Então essa aqui é a terceira opção já, né? Que tem uma favela aqui. Vocês sabem pra caralho onde que é. Olá. Caralho, quem pegou a. Onde você tinha essa informação, mano? Ah, mano, será que eles não estão errados de construir ainda? Não, acho que é isso, pô. É o quê? Eles não terminaram de construir ainda, não. Ah, pra terminar tem que começar, não? É, o cara me disse com muita certeza que era isso. Ah, tá, aqui eu recebi a informação aqui no meu e-mail aqui, que tem que esperar dar um apagão pra ela aparecer, tá ligado? Ah, vai pra cá do caralho, moleque. Por que eu sou burro?
Porque você é burro. Tem informação, mas não tem o local. Eu achei. O local é aquele lá que eu te falei, mano. Porra, perdi o tempo do caralho, achei que tinha favela aqui. A gente ia dominar o local, já era. A gente ia dominar o local, aí não tem nada aqui, mano. Aí, ó. Aqui antes tinha uma favelinha que a gente já meteu bala nesse lugar aqui, velho. Ah, eu lembro da favelinha aqui. O que que aconteceu com eles? Destruíram? Ah, a gente sapecou eles, aí eles ficaram com medo e saíram daqui. Vixe, destruíram. Aí a prefeitura vai fazendo a obra aqui, né, de catavento. Sim, sim, eles estão botando bastante energia eólica, tá ligado? E aí a geração de energia vai virar biocombustível. E a mamada? Aí aquele carvão que tá indo pro céu lá, tá vendo? Aquilo ali vai deixar de existir e vai ter energia limpa, tá ligado? Pode seguir. E a mamada que você ia me dar? Então, aí, mano, aí você dá a mamada no carvão ali, ó, que tá saindo ali, ó, na fogueteira ali, ó. Como é que aquilo ali também. É fogueteira, o nome daquilo ali? Chaminé, fi. Chaminé? Chaminé de que casa, porra? Mas eu não tô vendo os carros mais, não. Os não, mas é uma chaminé também, chaminé. O não, não, aquilo não é chaminé, não, velho. Lógico que é, mano, é uma usina, meu filho. Acho que é rola. Não é a primeira coisa que escreve escrevi na mente. Não, sério, você acha que é rola aquilo ali, não, velho. Ah, tem alguns lugares que nós chama de rola. Do meu lado, tio. BH, não é não? BH? Rola? Sai fora, tio. Sei lá. Vambora. Então vocês têm informação muito boa. É lá norte, local lá mesmo, esquisito, lá da catavento, motoclube. Não, mas é lá naquele local. Só tem não, que é, deve ser lá, deve ser lá, deve ser lá mesmo, é. É lá sim, o local. Pô. É, tudo bem que é lá. Não terminaram a construção ainda não, filho. É, mas pra sim, começar tem que. É? Mas pra acabar tem que começar, não vi nada construindo. Então, não tem, não existe favela, caralho. Porra, vou dar um corte aqui e já volto, mano. Meu Deus do céu, velho. N.A. caldo esses trouxas. O que aconteceu, mano? Não, ele derrubou. Tira a âncora, caralho! Deixa, você tem que ir, peraí. Caralho, cuzão. Para de correr, mano. Porra, vai alto rádio, mano. Papo reto. Tá com âncora, velho. O barco. Não tá, é que tá encostado. Peraí, deixa eu. Não, depois. Calma aí. Foi. Ah, você é maluco. Foi, caralho. Minha moto emprestada pra. Aê. E aquele outro barco ali de quem é? O outro? Eu tenho o meu, velho. Vou puxar aí. Vou indo lá só pra ver se tem alguém. Eu vou lá ver só pra ver se tem alguém, mano. Se vocês quiserem vir, vão indo lá, mano. Cara, a gente vai tentar ver se tem alguém pescando, tá ligado? Se tiver alguém pescando, a gente vai pegar um cara, mano. Sim. É só ir no alto mar. Se tiver as ondas altas, é porque tem gente trazendo bagulho. Quem falou isso, moleque? A natureza. Que parada é essa, hein? Sabe que tem a onda? É porque tem muito barco na água. Oh, mano, natureza. Meu Deus do céu, velho. Não, mano, na moral. Ainda bem que ele é burro, velho. Tem muito barco na água, não é? Deve ser, mano. Ele vai pescando andando com o barco dele, ele fica parado. Não. Vambora. Você é inteligente, mano, não tá certo. Você é inteligente, pô. Você nem é burro, não. Então. Burro é quem acha que você é inteligente. Quer dizer, não, isso aí tá errado. Ai, caralho. Mano, eu tenho certeza que a gente vai achar nada aqui de novo, velho. Sabe onde é foda, que tem foto do bagulho pra me marcar? Ah, velho, eu tenho a noção de mais ou menos, velho. Mas o coisa tinha te enviado, lembra? Ah, então, eu sei mais ou menos de que é o local. Lá vem aqui, cara. Ainda bem que esse barco aqui é mais rápido, mano. Aquele outro lá era uma bosta. Bota ali atrás, velho, um dos teus. É o quê? Fala aí, moto perto do carro da gente ali. Ah, tem uma moto do idiota aqui no mal. Chegou um cara a pé numa moto. Aí é nóis, não. Ah, tinha que ser você, né, vagabundo? Mano, o BH já derrubou duas pessoas na água. Mas sabe nadar não? Vai nadando, seu idiota. Que nadando? Vai nadar no outro mar, você vai se afogar, tá doido? Quem falou isso? Como que você vai nadar no meio do mar? Ué, vai nadar o quê? Na terra? Ué, você nada no começo, ali na praia, mano, tá doido? Ué, e aqui deixa de ser praia aqui? Não, aqui ainda é praia, mas é muito profundo, velho. Ué, aí, mano. Tem muito perigo. Mas tem vários aqui, corais, né? Aqui no chão, porra. Então, mas aí também tem muitas coisas, aí você vai cansar de nadar, velho. E aí você vai se afundar, mano, tá doido? Os caras brigando aqui no meu só bar. Afunda a bosta, mano. Deixa brigar, tio. O cara vai desmaiar em alto mar, velho. Deixa eles, eu quero nem saber, vambora. Não esquece que guys, vambora, vou dar um cortezinho aqui. Quem estiver chegando perto, mano. A gente vai ver, esse vídeo vai ficar pequeno, hein. Esse vídeo vai ficar pequeno, eu acho. Vambora. O que que é? Tem que dar uma mamadinha em alto mar. Cala a boca, lixo. Cheguei no local aqui, vou dar uma olhadinha e ver se tem alguém, calma aí. Olha aí. Mas aqui não vai ter, só lá no fundo mesmo. Calma, você é perito, porra, em pesca? Mas é que aqui não dá pra pescar, mano. Aqui não dá pra pescar o quê, caralho?
Aqui só acha peixe ruim, ninguém pesca aqui. Ninguém pesca aqui, cala a boca. É só lá pra esquerda, lá pro fundão da esquerda. Que fundão o quê, irmão? Você não acredita? Deixa eu ver se tem alguém aqui, caralho. Se tiver alguém pescando aqui e o cara não tem essa info. Não, mas aí ele é burro, se ele não tiver. Cala a boca, tio. Você é burro também. Vira a esquerda. Aí tem ninguém aqui, ó. Aí vira esquerda e vai retão. Isso, agora vai reto. Você quer me ensinar, cara? Eu já pesquei já, tio. Bora lá. Meu Deus, já, mano. Será que a gente não vai achar ninguém também de novo, cara? A gente tá indo lá no fundo do mar, mano. Aí vai se achar o cara. Você tem que ir na localização certinho. A gente já tá indo lá pro fundo lá. Primeiro local não tinha, não. Ah, tô indo lá no fundão. Beleza, ele já tá chegando o farol. Se não, cara, tiver aqui, a gente vai embora, velho. Eu creio que é por aqui, mano, o local, velho. Não, é bem mais lá pro fundo, é bem mais lá pro fundo. Não, eu sei, mas é nessa reta aqui. É, eu também acho que é nessa reta aqui. Não é muito fugindo disso, não. Mas é que na real você tinha foto, né, mano? Nem pra você olhar. Tô com preguiça, velho, pegar celular aqui agora. Tá. Eu não achei ninguém, mano. Você acha que eu vou voltar tudo pra pegar meu carro? Vou pegar uma motinha aqui e chegar lá, velho. É mais rápido. Cara, não tinha ninguém, mano. Não tinha ninguém, velho, aqui pescando, velho. Vou parar de vir nesse lugar, velho. Gastei meu tempo pra caralho. Esse barco, mano. Ah, esse barco aqui você pega outro depois. Onde que tá a garagem? É aqui mesmo? É aqui, né? É, só reto. Tem só encalhar aqui, depois você pega de volta, velho. É, tá de boa. Depois. Só empurrar de volta pro mar, velho. Foi renda. Eu vou pedir pro seguro vir buscar e ele leva. De boa. É isso aí mesmo. Paga pra caralho pra tirar da garagem, tem que. Só tiveram, vou, já foi nesse rolê já. Aí, exatamente. Pronto. Vou lá pro 9. É bom esse aqui seu, mano. É maneiro. Gostei porque ele é dele, né? E é seu também, né? É, exatamente. Aí é meu. Seu Zé não pega ele pra ele não? Tipo, ele pescar também? Deixa não, você é trouxa, hein, velho. Queria pagar. Não deixa não, porque senão ele devolve estragado. Pode crer. Deve ser isso aí mesmo, então. A parada é isso aí então, ué. É isso aí. E você tem moto boa aí pra pegar? Mano, eu tenho, mano. Então vamos pegar, você pega aí que me leva lá no meu. Eu vou levar você no meu carro. Porque eu não confio em você pilotando, não. Não entendi nada. O que é pra fazer? Mamar. Chega aí logo, idiota. Peraí, pega sua moto aí. Passar negócio e comprar kit reparo pra ela. Doeu um pouco o coração do BH. Meu Deus, esse tudo seu é quebrado, moleque idiota. Cadê a moto, velho? Ali, matar o BH. Ele tá arrependido aqui. A moto não tá correndo muito porque ela tá um pouco estragada. Mas na sua mão tudo quebra. Oi, Cisito. Negativo. Pra falar. Negativo. Tu vai no barquinho pequeno assim pro mar, tu leva quantas varas? Cara, às vezes 6, é porque fica 3 de cada lado. Ah, entendi. Ótimo. Aí dá pra pegar mais, tá ligado? Tá positivo. Pra balancear o peso também, né? Exatamente. Ih, o que você acha que a gente tirar esse carro deles daqui? Tá aberto? Vê se tá aberto. Mano, esse carro não é deles. É deles sim. Esse carro aqui é deles e mais o que é deles aqui? Só, né? Aquela moto ali é sua. Aquela moto é minha. Vamos tirar o carro deles aqui. Chega aqui, me ajuda. Vamos tirar. Empurra pra onde? Vão empurrar pra algum lugar aqui, mano. Calma aí. Porra, esse carro é muito merda. Vamos jogar no mar, velho? Não, tá doido? Vamos jogar ali. Não, vamos deixar na rampa do mar ali, mano. Vai indo. Vira pra esquerda agora. Pra esquerda, vai quebrar ali a luz. Vai quebrar a luz, idiota. Meu Deus do céu, velho. Vira isso aí. Ah, você quer descer de ré, você então que vai. Tem que virar. Vai. Vai, idiota. Ai, calma aí. Me ajuda. Calma. Meu Deus do céu. Eu vou mover esse carro deles. Eu vou jogar lá dentro do mar essa porcaria, velho. Esse bando de trouxa. Acho que dá pra empurrar mais um pouquinho, calma aí. Pronto. Eu vou deixar ali, tio. Deixar quieto aquela porra ali, mano. Vambora. Caralho, os caras vão ficar putos, mano, na real, velho. Cara, cadê o mal, velho? Tava aqui agora. Meu Deus, vou tirar essa moto dele também. Que se dane. Não é aquele trouxa do caralho me deixou sozinho aqui? Agora vamos guardar essa parada aqui atrás também. Vambora daqui, velho. Nada aconteceu comigo, não, tio. Saí daqui, tava tudo aqui no local, mano. Vambora, se essa moto dele tiver aberta também, vai embora, deixa eu ver. Sorte, hein, moleque. Você tem sorte, hein, desgrama. Ô, guys, eu sei que o vídeo de hoje tá meio ruim, mano. Tá bem ruim, velho. Acho que é um dos piores vídeos que eu já fiz já. Mas, velho, é foda, velho. Tá osso, eu não tô dando ideia pra fazer as paradas. Então, por isso que essa série vai acabar logo essa semana, velho. Sexta-feira, último videozinho aí da série. E aí, semana que vem, é bem provável que eu vou lá no servidor do Agiota gravar uns vídeos lá. Mas não sei se vou ficar definitivo lá, tá ligado? Vou ficar uma semana lá fazendo RP.
Aí, mano, aí depois a gente vai definir qual servidor vai ficar. Eu vou fazer o teste, tá ligado? A gente vai fazer teste. De boa? Só dar um cortezinho aqui, só pra ver se tem coisa pra fazer. Eu já volto. Chefe, fala, doutor, noite. Tranquilo? Pergunta, tá, consegue mudar a cor desse carro aí pra mim, não? A gente acabou de chegar aqui. Ô, mano, para já, velho. Que cor você tá querendo nessa BMW? Cara, eu vou querer essa cor aí, mano. Um vermelho fosco, tem como? Ô, mano. Dá agora. Vai lá, dá uma olhada lá. Ué, mano, tô travando, caralho, mano. Que parada é essa, velho? Ó a polícia, ó a polícia passando lá. Aí, agora foi de boa. Agora tá tranquilo, você tá... É vermelho fosco aí, doutor. Um vermelhão fosco pra combinar com essa roupa estilosa. Exatamente, exatamente. Tentamos achar os caras lá do... Caralho, tá meio travando aqui, não sei o que que é, não. Quem lá? Ô, idiota, onde você foi, mano? Eu vazei daí. É, eu tô aqui na garagem secundária, vem cá. Não dá não, calma. Deixa eu ver, cadê? Como assim, o que que deu? Tem esse vermelho e tem o vermelho mais escuro. Deixa eu ver o vermelho mais escuro. Esse... Ah, cadê o outro vermelho, outro vermelho? Esse aqui é o mais escuro. É, acho que esse daí mesmo, doutor. Esse vermelhão aí. É, mas quanto é que vai ficar isso aí? Vai ficar 3.200. 3.200? Tá de boa, pode ser isso aí mesmo. Aí tem que trocar a cor, guys, por causa do motoclube lá. Pode levar lá, pode levar lá. Beleza. Olha, seu idiota do cara. Cadê o BH? Ou ele vai amarrar uma... e vai botar 50 mil na nossa conta, ó. Papo tem reto. Tem três Rocan abandonadas aqui na praça, velho. Tô ligado, é assim mesmo. Aí, doutor, aí sim, hein? Cara, vai ficar bonito assim, hein, doutor. Tava pensando em vender por 1 milhão, você acha que eu consigo? Ó, pra mim não, mas. Que isso, doutor? O carro tá bonito, velho. Não, mas não, eu não tenho dinheiro. Ah, pode crer, mecânico não tem dinheiro. Tá de boa. Nada, doutor. Pô, tem porra, tá secando a roda aí, caralho. É meu quebra-galho. Pode crer. Mas um dia eu chego numa BMW dessa aqui. Ah, um dia você é trabalho honesto, doutor. Você tem que ir caminhar pelo trabalho honesto. Você chega lá fácil, tá ligado? Fazendo concurso, fazendo faculdade. Ah, entendi. Terminando a primeira série. Você é formado em quê? Eu sou formado em telecomunicações avançadas da NASA. Porra? Presto serviço pra NASA e a Starlink lá de Elon Musk, tá ligado? Parceiro meu. Quanto tempo de curso pra fazer formando isso daí? Cara, eu tenho 32, né? Então eu comecei com 14, né? Então bota aí, eu acabei o ano passado, tá ligado? Ah, entendi. Caralho, velho. É, aí você tem que ser bastante estudioso. Né? É, tem que ser inteligente. O cara tem que ter inteligência na cabeça, tá ligado? Se tiver que tirar do livro, já era, velho. Ah, que até tá ele certo. Ler, tá ligado? Véio? A parada já era, já é outra coisa, tá ligado? O livro é antigo e as palavras são novas, tá ligado? Se tem na cabeça ali, já era, né? Exato, vai quebrar meu carro aí, doutor, com essa parada na mão aí, eu acho. Não, acho que é só mente, mano. Ah, minha mente, deve ser. É eu que uso, vai lá, doutor. Drogado do caralho, nem eu que uso as paradas, tio. O carro ficou bonitão também, mano. Já troquei a cor do carro, esqueci de fazer isso, velho. Caralho. Safe. Mano, tá dando umas travadinhas, não sei o que é não, guys. Ainda bem que é no final do vídeo. Certinho, doutor? Fechou em 3.200, você vai pagar no PayPal ou no... PayPal. Ó, posso te passar, calma aí. Vou te passar, não, vai isso mesmo. 3.200, né? É, a conta é 25.34. Passei um real a mais, você compra água mineral depois. Né? Esse real que vai ajudar ali na coxinha que eu tô com a Demorou, mano. É isso aí, filho. Chegou um Fiat ali, mano. Você vai ganhar bastante dinheiro com aquele carro ali. Nossa, agora. Nossa, aquele ali agora. Bom trabalho pra você aí, mano. Bom serviço esse carro aí. Mas valeu, qualquer coisa também. Mano, eu não sei o que tá travando meu jogo, filho. Ainda bem que é no finalzinho, mano. Então deixa aquele like, inscreve no canal, ativa o sininho. Próximo vídeo eu mostro como é que ficou o carro melhor, tá ligado? Mas vocês estão vendo aí como é que ficou. Ficou bonito, velho. Mas de dia ele fica mais bonito ainda, tá ligado? Então, valeu, falou, o vídeo de hoje foi mais ou menos, mas valeu, falou e fui.